discordar de tudo que foi, a nossa negação para dizer um sim absoluto para tudo que foi, só revela como nós somos doidinhos da cabeça. Vida é concordância. O que significa concordar? Significa que a vida vai te forçar a dizer um sim para tudo, mais cedo ou mais tarde. Você já sabe como as leis funcionam. Ou por bem ou por mal, tu vai concordar. A descrição da lei é: diga um sim absoluto a tudo. Tá assim, tudo, tudo, tudo. Porque nós temos que concordar com tudo que foi, como foi e quando foi. Esse é o primeiro tudo dos três. A nossa discordância de tudo que foi, como foi, quando foi, ou seja, de tudo que nos aconteceu, de tudo que aconteceu na vida dos pais, dos nossos erros, dos nossos equívocos, das nossas perdas, as doenças que aconteceram na nossa família, as vidas que partiram cedo, os nossos fracassos, os nossos amores perdidos, tudo o que foi, porque já foi. E as leis da vida, se vocês repararem, elas são absolutamente confirmadas pelos ditados populares, porque os antigos tinham sabedoria, eles viram tantas vezes as coisas. Digam sim absoluto a tudo que foi, como foi, quando foi. Não adianta chorar o leite derramado. Águas passadas não movem moinhos. Quem vive de passado é museu. Está tudo dito, pessoal. E quem não diz um sim absoluto a tudo que foi, como foi, quando foi, fica preso no passado, fica cheio de mágoas, fica cheio de ressentimentos, fica remoendo, sabe? Fica pensando como teria sido se não tivesse sido como foi, enquanto pensa como podia ter sido, não está presente. Vejam, o descumprimento de uma lei te leva a descumprir outra. Olha que legal isso, pessoal. Quando tu fica dizendo não ao que foi, quando foi, como foi, tu não está presente, tu está lá no passado. Já descumpriu uma lei. Já descumpriu duas numa tacada só. Mas qual é o nosso problema, pessoal, em relação à lei da vida? A vida é concordância. Diga um sim absoluto. É que nós confundimos dizer um sim, concordar. Mas, Marcel, como é que eu vou concordar com o câncer do meu pai? Dizendo um sim absoluto. Por isso que as leis se conectam. Te ajuda a dizer um sim, compreender que a dor, que a doença, que as perdas são educativas. Então, racionalmente, não adianta discordar do que foi, quando foi, como foi. Mas é mais fácil eu dizer um sim absoluto quando eu me dou em conta que este sim é no mundo interno. É no coraçãozinho, é no mundo espiritual. Porque quando tu faz movimentos e te defende, te contraria no mundo interno, tu não muda o que foi, quando foi, como foi. Não muda. Mas tu gasta toda a energia no mundo interno, discordando, ficando com raiva, ficando com mágoa, ficando com ressentimento, pensando como teria sido, reclamando, te queixando, te sentindo injustiçado. E tu perde toda esta energia no mundo externo, que é aonde tu pode fazer alguma coisa.